momento de oração, direto do altar, em preparação para a Fogueira Santa de Israel. Uma vez mais estamos direto do altar, vamos fazer daqui a pouco a intercessão como sempre. Eu quero falar com você que está sofrendo, você que está angustiado, oprimido, cansado, desesperado. São muitos os problemas que você tem enfrentado e você precisa de um milagre. Você precisa que Deus venha tocar na sua vida para livrar você dessa dor, para livrar você dessa enfermidade física, emocional, espiritual, na sua alma. E Ele tem o poder de fazer isso. A palavra dEle tem o poder de curar, de libertar, de transformar. E nós vamos, nessa corrente de oração, ministrar o milagre na sua vida. Aliás, o pastor Alessandro, ele está conectado, aliás, todos os pastores estão aí conosco, e o pastor Alessandro vai fazer a intercessão e provar através da fé, não é com palavras, mas com poder, que Deus é Deus, né? Exatamente, bispo, e essa pessoa que acompanha, nós temos a palavra em mãos, e ela diz: crede em vosso Deus e estareis seguros, crede nos vossos profetas, que no caso somos nós, e sereis prosperados. Para a vida dessa pessoa prosperar, ela tem que crer na oração que vai ser feita daqui para ela. Nós vamos determinar que essa pessoa venha ter paz, seja livre e tenha sua vida mudada. É isso que nós vamos determinar. Na oração que vamos fazer, vamos dar para ela um tempo de 2 minutos para ela fazer uma prece, uma reza, uma oração, conforme ela assim desejar. E nós vamos em 1 minuto determinar que o fogo de Deus, a resposta de Deus chegue até a vida dela. Então, primeiro vamos assistir uma história de uma pessoa que foi transformada e nós então vamos voltar, fazer a oração. Você vai orar e todos os demais pastores que estão também nos seus altares vão falar com Deus por você, pela sua vida. Eu servia aos espíritos. Eu nasci no espiritismo. Então eu aprendi a fazer sacrifícios, né? Onde tudo que eu fazia girava em torno deles. Eu tocava tambor, eu era ogã. Eu sempre fiz pelas entidades, sempre dei o meu máximo. O meu casamento estava acabando. Onde eu cheguei, traí a minha esposa. Ele era muito agressivo em palavras. Eu vi a garra que ele tinha para servir aos encostos. Ele deixava faltar para mim e para minha família. Até que um dia, eu voltando, né, tinha acabado de servir, eu vindo no meu carro com minha avó, pai de santo, sofri um assalto. E aí o rapaz, né, que é o assaltante, falou: mata ele, mata ele, mata ele. E pegou e atirou no meu rosto, a queima-roupa. Naquele desespero, eu apelei para as entidades, né, para que eu servia. Clamei, pedi, eu deitei na maca, que eu não estava mais conseguindo respirar, e aí eu apaguei. Né, foi onde eu ouvi o médico falando: já era, morreu. E aí eu vi meu corpo despencar ladeira abaixo. Parecia que minha pele estava sendo arrancada do meu corpo. Naquela gritaria, parecia que tinha pessoas querendo me pegar, me agarrar, me puxar. Era uma confusão, era uma coisa horrível. E foi aí que eu lembrei da minha esposa falando de Jesus para mim. Jonathan, tu pode pelo menos ouvir o que eu tô te dizendo sobre Jesus? Eu já tenho meu Deus. E se um dia eu precisar do seu, eu te aviso. Eu fiz o grande desafio da minha vida, que eu nunca tinha feito com nada nem com ninguém. Eu desafiei de verdade. Eu falei com Deus dessa forma: Deus, se esse Deus que a minha esposa diz que pode tudo, eu quero ver. Prova para mim que o Senhor pode mesmo. Me tira dessa situação aqui. Se o Senhor me tirar daqui,
eu prometo que eu entrego a minha vida para o Senhor. Eu vou seguir esse Deus que está na Bíblia. Foi aonde eu senti meu corpo parar de descer e comecei a respirar aliviado. E aí um outro médico falou, não tem mais jeito, já tem mais de 5 minutos, o coração dele parou, a respiração parou, não tem mais o que fazer. Foram 2 meses em coma, eu escutei uma voz falando comigo assim, não foi sonho, foi eu que te salvei e eu vou te provar. Foi uma surpresa para mim, porque eu não esperava. Ele debilitado, pós-cirúrgico, recuperando do que aconteceu, ele falou para mim que iria comigo para o altar. E a partir dali, eu entreguei a minha vida para Jesus. A partir daí que eu percebi que eu tinha que mudar de altar, né? E é onde eu mudei. Eu construí um altar de pedra para o diabo, mas dentro de mim eu construí um altar para Deus. Estava ali entregando a minha vida, tudo que eu tinha, e o que eu ganhei de mais valioso foi o batismo com o Espírito Santo. O Espírito Santo desceu em mim, foi uma alegria. Hoje eu tenho minha empresa, minha esposa engravidou. No meu casamento eu não tenho nada que reclamar. Ele em casa é um pai excelente. Temos uma filha, uma bebezinha. O primeiro desafio que eu fiz com Deus foi entregar minha vida para Ele, se Ele me salvasse. E Ele pronto me atendeu. E a partir daí, toda vez que eu quero alguma coisa, que eu estou com uma dificuldade em alguma coisa, eu parto para o altar. Eu vou para cima com toda a força e eu conquisto. Você se encontra em uma situação difícil, você acredita plenamente em Deus? Acredita que Ele tem o poder de mudar a sua vida? O Deus que responder lançando fogo sobre a lenha, este será Deus! Na época de Elias, houve uma grande seca em Israel. Não havia mais alimento, mas Deus deu uma direção ao seu escolhido Elias. Desceu. Foi ali que o impossível aconteceu. O lugar onde Elias viu o poder de Deus se manifestar. Ele está pronto para transformar a vida daqueles que se voltam para Ele por meio de uma decisão. Então o pastor Alessandro vai fazer a oração, aonde quer que você esteja, esse é o momento, essa é a hora. Se você tem a palavra de Deus, você vai abrir, segura nas suas mãos, você vai invocar com a palavra ou sem a palavra, aonde você estiver, o Espírito de Deus vai lhe alcançar. Oremos. É momento de oração. Vamos todos falar com Deus.
nosso Deus, nosso Pai, nós intercedemos agora em favor das pessoas que estão gemendo, chorando, desesperadas por conta dos problemas que vêm assolar as suas vidas, mães desesperadas pelos filhos perdidos, casamentos que estão destruídos, pessoas que já procuraram em muitos lugares a resposta, já bateram em tantas portas e não conseguiram achar uma saída, uma resposta. E assim como nós vimos nesse testemunho que este homem encontrou no teu altar a saída e a solução aos problemas, diante desta pessoa agora também está o altar, para que ela venha tomar uma decisão de mudança de vida. Meu Deus, eu te peço por aqueles que estão pensando até mesmo em acabar com a vida, porque não encontram saída. Que o poder do teu altar agora venha penetrar na vida, no coração, para tirar as tristezas, as mágoas, os ressentimentos, fazer com que a vida desta pessoa venha mudar. Tire agora a dor, a tristeza, meu Pai. Esse mal que insiste em ficar na vida dela, nós determinamos em nome de Jesus que todos esses males saiam da vida delas agora. Como profetas do Senhor, ministros da tua palavra, nós determinamos que a tua bênção chegue até elas, para que elas sejam abençoadas em tudo a partir de hoje. No nome de Jesus, e se você crê, receba força, receba a solução. Amém. E graças a Deus. Deus descerá na vida de quem sacrificar, de quem usar a fé neste altar. Com fogo Deus vai responder. Olha, está escrito que aonde duas ou mais pessoas estivessem no mesmo propósito, seria ouvido no céu. E tem aí todos os pastores, todos nós que temos concordado nessa fé, e eu creio que você está abençoado no nome de Jesus. Deus abençoe a todos os pastores, esposas. Domingo, às 9:30 da manhã, nós estaremos diante de Deus. Traga o seu pedido, traga a sua fé, você vai ter uma experiência com Deus na Santa Ceia da decisão que nós teremos. Aqui em Pompano Beach, na Flórida, 1840 North East 41 Street, ou você procure uma Universal mais próxima de você. Meu Deus, eu não saio daqui sem alcançar a resposta do que eu vim buscar. E não... Todos os dias você acorda em uma busca incessante pelos desejos da sua alma. Trabalha em busca de sucesso, estuda na perspectiva de um futuro melhor. Investe no corpo, na família e em bens materiais. O tempo passa, os dias são intensos e desgastantes. Preocupação com o futuro, sonhos a serem conquistados. O que mais te interessa e ocupa seus pensamentos no dia a dia? Priorizar a Deus no primeiro dia da semana, buscar a sua direção para a plenitude de vida, é o que acontece todos os domingos com quem participa da Concentração de Fé e Milagres, o dia em que se prioriza a fé e a transformação de vida acontece. Como era a sua vida antes de conhecer a fé? Então, a minha vida era totalmente um fracasso. Eu cheguei aqui, eu tinha um início de depressão, eu tinha insônia, não dormia à noite. Devido a alguns problemas, eu comecei a me viciar, comecei a usar maconha, comecei a usar cigarro, bebidas alcoólicas. E ali a minha vida só foi se afundando, só foi indo de mal a pior. Fui livre da depressão, fui livre da insônia, fui liberto das drogas, dos vícios. Hoje, graças a Deus, não preciso de mais nada disso para ser feliz.
feliz e eu tenho a minha vida 100% transformada. Inúmeras pessoas se preenchem com a palavra que vem do altar e saem carregados de determinação e fé para a semana. Concentração de Fé e Milagres, domingo às 9:30 da manhã, na Igreja Universal de Pompano Beach, 1840 North East 41 Street ou em uma Universal mais próxima de você.